Sejam todos muito bem-vindos a mais uma conversa aqui no nosso Go Talks Powered by Unitel. Como vocês sabem, nós aqui temos conversas, não há entrevistas. Hoje nós vamos falar sobre uma coisa muito interessante para todos nós, para ti que me ouves, para a pessoa que é a minha convidada e para mim também. Nós vamos falar de startups, empreendedorismo digital, eh, associativismo, o poder do associativismo e um conjunto de outras coisas. Deixa aí os teus comentários, partilha essa conversa por Todos os cantos da terra, ok? Então, a minha convidada de hoje é uma grande amiga minha, mana mesmo, que é a Lisa Videira. Lisa, bem-vinda. Muito obrigada, prazer estar aqui. Fantástica. A Lisa é presidente da Associação Angolana de Empreendedorismo Digital, de Startups e Empreendedorismo Digital, CED. A SED, a sim. Yeah. Conta-me um bocado sobre isso. Olha, a sede. A sede é uma nova associação. Nice. Uh, na verdade, nova em termos de legalização. Okay. Nós só conseguimos legalizá-la em dezembro de 2022. Okay. Uh, após a legalização, no notário, iniciou-se aquele processo de publicação no Diário da República, uh -huh. que são mais 90 dias, né? três meses, e depois doravante a criação dos órgãos sociais da associação. Mas é um processo que teve início em 2020, partindo de uma necessidade das startups poderem fazer a sua voz ser ouvida por yeah. quê? porque o Covid, como sabes yeah. não só arrasou quase todos os negócios à volta do mundo mas aniquilou muitas startups Sim. até aqui no nosso país porque, como sabe, aquilo foi um stop completo yeah. então, em 2020, por iniciativa de várias startups que já existem em Angola há muitos há, há mais de cinco anos por exemplo, há Tupuca, Api Saúde, Capia, a Cubinga, um, a Sócia, juntaram-se, assim como um, Startup Makers, Bantu Makers, a Kianda Hub uh -huh. e outros players do ecossistema, e tomaram a iniciativa de dar início ao processo da criação de uma associação. Yeah. Um, o processo iniciou em 2020, mas só em 2022 é que nós conseguimos dar o seguinte passo, porque faltou muitos documentos burocráticos que yeah. para criar uma associação em Angola, infelizmente é algo é uh, demorado. Sim. E quando saiu o, o documento principal que nós precisámos, fomos a correr tratado dos registros e, e todos os passos seguintes. Tanto este ano nós conseguimos fazer a, a, as candidaturas, né, as listas, apresentar listas de candidatura. Uma delas foi a minha, uhum. onde eu candidatei-me como presidente. E foi em, em 11 de setembro deste ano que foi votado e ganhamos e, e fomos aprovados os órgãos Parabéns. sociais. Obrigado. Uhum. Para nessa... Um, uh, portanto, estamos a falar de um período de três anos, né, de... Yeah. de de gestão, de direção, foi aprovado. Ontem foi oficialmente comunicado no INAPEN, fizemos um evento no INAPEN com as suas instalações. Dedicadas. E hoje já estás aqui, estás a ver? Tem que ser. Ah, tem que gosto ser. muito, gosto muito. The, the oh, olha, duty mas, calls. Yeah, tem né? que ser. Mas olha, mas, mas, uh, muito interessante o aparecimento da associação. Qual é o objetivo Principal, tu disseste que é ter a, a voz ouvida, né? uh, uh, mas ouvida em que sentido? O, o, o que é que vocês querem Duas passar? coisas. O ponto número um, uh, nós queremos fomentar o ecossistema de startups e de empreendedorismo digital. Porque okay. às Qual vezes... é a diferença das duas? Bem, a startup é considerada uma empresa. Uh, com um teor ou uma ligação tecnológica e que tem um potencial exponencial de crescimento, que é. Escalável, é escalável. né? Escalável. Yeah. O que, é que eu quero dizer? Um produto que seja facilmente vendido, mas que pode chegar a milhões de vendas. Yeah. Isso podemos referir a um serviço uh, uh, SaaS, né? uh, por exemplo, software as a service. Yeah. Yeah? Ou seja, um software pode Sim. ser revendido várias vezes. Uh -huh um serviço, por exemplo, de subscrição (subscription yeah. as a service) um produto digital, um, o teu livro yeah. pode ser revendido em PDF infinitamente, tanto yeah. é um, um livro por acaso está numa página digital pois isto yeah. é um produto digital, É o turismo estava aqui a tentar lembrar-se que acho uma Quiosque. livraria yeah. digital, oh, ah, digital que é, acho que, que que é a iniciativa Uh, se não estou do Zé Dilson, É, do Zé Dilson. Da, Zé Dilson da, da startup sim startup do Zé da Angolana. Pois é. Então, todo aquele negócio que tem um teor tecnológico e uma capacidade de venda exponencial, não. consideras ou uma startup ou um simples uh, empreendedor digital. A startup tem esse teor escalável de forma, uh, uh, como é que hei de dizer, ilimitada. Uhum. Okay. Empreendedorismo digital é o que agora os nossos empreendedores em Angola fazem: que é fazer venda com o WhatsApp, criar uma loja online no WhatsApp. Só que os produtos não são digitais, são limitados, porque não. ele pode ter stock até 100, 200, Sim. 300 um exemplo. Mas ele usa um formato de entrega que é o um marketplace, ou seja, um Sim. mercado digital de vendas online, não. para fazer chegar os seus produtos e serviços. Então, eu sou um empreendedor digital. Porque eu vendo meus serviços de coaching online, os cursos online, meus livros online. Exatamente. Yeah. Okay. Exatamente. Nice. Não és uma startup, Sim. porque a startup na sua, na É sua... mais jovem do que eu, a startup, né? Eu é, tenho 42, né? Morales, mas o que que dizer? Deixa lá pequena, calma. A startup é mais aquele conceito para, para quem não tem ainda um bom conhecimento, mas Sim. é uma denominação de empresa. Sim. Algo específico que uh, nasce de uma ideia, ok, sempre com um teor mais digital, mais tecnológico, digital, yeah. mais tecnológico yeah. e que tende a solucionar normalmente problemas que nós encontramos na sociedade onde estamos inseridos. Yeah. É assim que começou em Silicon Valley, a palavra startup foi criada lá, uh -huh. com o intuito de criar e uh, de transformar ideias inovadoras, tirar do papel, pôr em prática. Yeah. Uh, sempre com o, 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 o objetivo principal de responder às necessidades e problemas da sociedade. Mas se sabes uma coisa, eu acho que o foco da startup, ou seja, o motivo da criação da startup, tu acabaste aqui de mencionar, se nós contextualizarmos em todos os negócios, acaba por ser essa a intenção, não né? Encontrarmos um desafio social. Encontrarmos uma solução e escalarmos para a maior parte de, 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 das pessoas para Sim. que possamos então fazer. Ajudar. É para ajudar. e fazer dinheiro, né? Sim, todo negócio sem dinheiro não há sustentabilidade, yeah. o negócio acaba por morrer e eventualmente quem investe quer o seu retorno Sim. de investimento yeah. e algum lucro, obviamente. Sim. Isso é a, a alma do negócio. Yeah. Ninguém põe yeah. dinheiro num yeah. negócio para deitá-lo ao lixo sim, queremos claro, sempre sim. o retorno. Claro. Contudo, só um ponto que eu esqueci -me de mencionar em termos da sede. O ponto número um é fomentar o ecossistema, mas o número dois, que é, é, é um grito urgente que está a acontecer entre as startups, é uh, dar a conhecer a nossa voz. Porque nós estamos numa fase de evolução econômica no nosso país uh, que é muito importante que as startups e todo o ecossistema seja chamado à mesa para discutir pontos com o nosso executivo, com o nosso governo, como por exemplo, políticas públicas. Eu não sei se tu tiveste a par nos últimos meses, no início desse ano, <coughs> houve aí um, um pequeno desentendimento entre o um Ministério de Gestão de Regulamentação da Mobilidade em Angola que veio a público afirmar que muitas das startups uh, que trabalham na área da mobilidade em Angola estavam ilegais. Hum. Startups essas que já estão no mercado há mais de 8, quase 10 anos. Startups de mobilidade, na verdade, foram quase das primeiras a, a chegarem ao mercado angolano. Exatamente. Yeah. O que acontece é, nós, os jovens, somos impacientes. Uhum. -huh. Se a lei não está a evoluir de acordo ao mundo ao nosso redor, às tecnologias, ao nosso estilo de vida, à forma como nós nos adaptamos rapidamente aos telefones para as nossas necessidades do dia a dia, é natural que também os negócios não acompanhem, uhum. não, não, não esperem, peço perdão, não esperem que o governo acompanhe. Então, o que aconteceu foi isso, simplesmente. Novas tecnologias entraram nas nossas vidas pelos telefones, redes sociais, computadores e outros meios tecnológicos. E nós aderimos. Claro. Contudo, muitas das startups angolanas que já existiam. Por é causa do conforto, da comodidade. Sim. Do, da resposta a uma necessidade. E a evolução, sim, né? A nós, a seres humanos, somos coisa. seres que estamos sempre à procura de evoluir. Sim. Não tem como. É a única missão na Terra. Yeah, é you're right. É. Tens razão. <laughs> Pá, acho que. Não posso falar por todos, né? Que Sim. existem no planeta Terra, mas acho que nós tendemos a acordar e tentar ser um ser melhor do que fomos ontem, Exatamente. ou evoluir para algo diferente. Vemos que não seja melhor daquele ponto A, Sim. mas é para olha, vamos dar de direção, claro. até se mude de direção, ponto final. Mas nós não podemos um, Travar a evolução, o crescimento em termos de, de negócios, de, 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 de hábitos, okay? de opções. Nós não podemos limitar as, as opções das pessoas. E essas opções foram aparecendo. Então o que, é que aconteceu? De repente, houve um conflito desnecessário entre as startups e algumas entidades uh, governamentais que uh -huh. regulamentam certas áreas. Ao afirmar que estavam ilegais, mas o que, é que acontece? Ninguém estava ilegal no final do dia. Não. Todos uh, respeitaram as leis existentes, pagaram as licenças, inscreveram-se em todas as entidades necessárias para o ramo onde atuam, dentro daquilo que é a modalidade de negócio. Sim. Só que as próprias regras ou as próprias leis é que estavam limitadas e circunscritas a uma certa área de atuação e muitas dessas startups já estão a atuar fora e ligam várias áreas claro. então o que que acontece nós não queremos de maneira alguma nós a sede, das startups, o pessoal do ecossistema um, uh, de, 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 abrandar ou bloquear os processos que já existem não. nós gostaríamos é que o nosso executivo uh, nos deixasse sentar à mesa hum. e, e partilhar aquilo que realmente são as necessidades e as prioridades que nós temos que pôr à frente para acompanhar a evolução que o ecossistema agora está a ganhar é a tal coisa do poder do, do associativismo por isso é que nós decidimos pessoal temos que nos unir yeah. ok um, temos que pensar juntos mas quando fomos defender estamos todos alinhados yeah. hoje eu estou aqui daqui a três anos não vou estar, vou ceder a cadeira, não pretendo ter Sim. Um, um currículo. É muito longo. A, a moda é. angolana... Não, não, não. A moda angolana gosta. Mas a ideia é um, dar início à luta, Sim. abrir o caminho e deixar no um legado como tu yeah. estás a fazer yeah, amanhã virão espero eu mulheres sim. Ah, por favor represente mulheres <laughs> que também serão presidentes desta associação claro. e no momento em que estiverem a presidir vão defender os interesses e as necessidades daquele momento que Bem. as startups e os empreendedores estiverem a passar tu, tu sabes uh, eu, eu creio muito nisso eu creio muito na questão da pré colaboração pré colaboração pré competição sim ou seja, criar-se condições de mercado Sim. para que, de facto, depois possamos competir e que ganhe o melhor. É, é, quais são os principais obstáculos que hoje as startups encontram a nível dos nossos mercados? Há obstáculos, não há obstáculos? Porque nós falamos sempre, é para Angola é um mercado muito fértil, dá para fazer tudo, mas dá para fazer tudo, é fácil fazer tudo. O que é que vocês sentem, de um modo geral? Olha... Um isto é uma pergunta uh, complexa porque depende muito da perspectiva, okay. da análise do mercado, do acesso à informação, mas de um modo geral... Só isso é fácil? Acesso à informação, análise... De Não. O okay. nosso mercado angolano, um, digamos que é promissor mas eu acho que nós uh, enchemos muito o balão daquilo que é realmente a realidade. Yeah. E o ponto número um que Angola, comparado à África, não vou sair da África, uh -huh, uh -huh. ponto número um que a Angola, uh, penso eu, nós temos que levar em conta e é urgente a, a cautelar, é dados. Uh -huh. Nós não temos partilha de dados yeah. em termos de mercado. Real Data Analysis. Ou o que é que realmente acontece dentro das empresas grandes, uh, médias e pequenas não. a todo momento. Ou seja, uh, informação up to date. Não. Relativamente ao ecossistema de startups, nós muito pouca informação temos porque não há partilha entre as startups que já existem do que é que são os números alcançados até hoje em termos de vendas, Perdas, investimentos recebidos, nós não temos relatórios online nesse momento que eu possa ir verificar das startups mais antigas que existem em Angola, como é que eles conseguiram chegar onde chegaram yeah. em termos de números? Será que eles chegaram ao break-even? Será que eles conseguiram uh, recuperar todo o investimento feito até a data? Um, Quantos eh, nós no, no mundo das startups temos os chamados rounds, que é o seed round, que é a primeira ronda de investimento a nível de, inicial, quando Sim. a startup começa, que é chamado seed com semente, e depois temos o round 1, um, 2, vários rounds. Sim. Isso uh, segue o estilo americano de, de, em termos de investimentos lá fora. Muitas das startups que já existem há mais cinco 5 anos. Uh, já receberam pelo menos dois rounds ou três não há publicação disso não. nós precisamos de números nós precisamos de dados porque todo investidor que entra num país quer ler relatórios de dados reais não. do que é que é feito em termos de dinheiro investimento qual é o roi reais e confiáveis né? reais e confiáveis não. qual é o roi Uh, rate of return of investment, ou seja, qual é a, a taxa de retorno do investimento que eu faço e quanto tempo eu tenho que esperar, quantos anos para receber de volta? Nós temos que começar a criar esse tipo de dados em comparação aos outros países africanos para receber, para conseguirmos captar investimento internacional. Porque uh, só o ano passado, se não estou em erro, a África recebeu 2, ponto qualquer coisa bilhões Mais. de dólares em investimento em startups em África. Vamos Sim. só falar da África: 0% veio para a Angola. A Angola veio. A yeah. uh, maior parte deste investimento, se não estou em erro, vai para países como okay. Nigéria, Quênia, okay. África do Sul, Malawi, Ruanda, uh, Egito, uh -huh. que são os principais que consomem mais de metade do bolo recebido anualmente de investimento internacional. Ou seja, a África finalmente está a acordar. Yeah. Nós não queremos mais ser, exploited, ser explorados Sim. só pelos recursos Sim. naturais que temos em toda a África. Na Angola não é especial, Sim. toda a África, vamos falar de toda a África. E nós estamos a valorizar, nós africanos, cada vez mais a nossa terra. Temos que receber investimento internacional para desenvolver tudo o que é aquilo que são os meios, a nossa vida social, para que os nossos filhos não queiram mais uma vez ir, de, de, como é que se diz, imigrar, imigrar yeah. para melhores condições. Okay. Contudo, para nós convencermos os investidores a vir ao nosso país, para além do Executivo, claro, fazer o seu papel, que é criar um ambiente suscetível. A, a atrair investimento. Doing nós business. também do nosso ranking Exato. Mas yeah. não só. Já melhorou bastante. Sim, sim. Mas não esperemos só para o executivo, pessoal. Nós também temos que trabalhar. Nós temos que contribuir. Nós temos que partilhar. Nós temos que perder. Um, o velho ditado de que o segredo é a alma do negócio. Não adianta. Eu tenho adianta. Um ligado aos startups há muito tempo que, e eu gosto muito da frase que ele usa, que foi um twist dessa, que é a alma é o segredo do negócio. Exatamente. Yeah. eu Para mim, é, a, a alma é o segredo do negócio. É uma mentira vendida nos mídias yeah. para nos manter Ou seja, separados. o segredo é a alma do negócio, é uma mentira. Mas a alma é o segredo do negócio. Yeah. <laughs> it's, it's it's yeah. Yeah. Um yeah. twist. Yeah. Então, nós temos que começar a pensar yeah. mais abrangente. Yeah. Hoje estamos aqui, amanhã não estamos. É só isso. Se o segredo morrer contigo e comigo, o Acabou. que é que Angola vai ganhar? Nada. África, o que é que vai ganhar? Nada, nada. Começa tudo do zero, de novo. Reset. Yeah. Mas essa mentalidade de, de, de partilha, e uh, eu quero uh, uma vez mais realçar que é muito é. importante a questão da colaboração. Pré-competição. Espero de facto que vocês, durante o teu consulado na, na associação, consigam passar essa mentalidade a muitos outros jovens, uh, a muitos outros jovens e outras pessoas, independentemente da sua idade, que estejam no, no, no ec ecossistema das de, de startups e empreendedorismo digital, porque não há idade, não há limites, não. Né? Mas, uh, mas é um desafio muito grande. Nós Eu sinto que nós fomos tão programados com a com a visão do dividir para melhor reinar que que de facto agora para coisas mais pequenas temos dificuldades de nos unir e, e então Sim. por então por esse por esse motivo é repitam esta esta visão várias vezes falando demonstrando que e eu espero que até outras áreas da nossa sociedade depois possam fazer um copy paste daquilo que vocês estavam fazendo na vossa associação e não só depois é, é. acho que funciona como um eco é. porque é, eu, eu tenho que mencionar o meu colega o Murato uh -huh. o Murato é, Aliás, é ele que disse a frase que eu te disse ela, ele é, foi ele mesmo que me disse essa frase É tu tu tu, tu, tu. É. Isso é bom porque Epá, uh, não interessa quantas vezes nós vamos martelar, uhum. mas eventualmente a ideia tem que começar a ser aceita. E felizmente eu penso que uh, o executivo já abraçou as startups. Eu acho que é só uma questão deles de perceberem uh, o que é uma startup, que é normal, uhum. é algo uhum. novo. Inclusive eu há cinco anos atrás, seis, eu tive que reeducar me e estudar realmente uhum. o que é que é uma startup. O que é que é o o, uma série de investimentos. De entre é normal, é natural, nós, é tudo novo. Nós estamos aqui para juntos não. caminhar nessa nova jornada. É. E queremos estar de, de, de mãos dadas com o executivo porque precisamos de ambos, não queremos é, ser inimigos do. Não. não, inimigo do executivo ninguém é, porque na verdade nós temos que seguir aquilo que são as normas do Estado e, e fazer a nossa parte e o Estado tem que fazer a sua parte que é criar o como tu disseste sim eles um têm feito tem feito um é, excelente trabalho é, até agora e criar um ambiente uh, uh, para que todos nós consigamos contribuir porque eu não consigo contribuir se eu não tenho um ambiente estável para fazer negócio como tu disseste ninguém faz negócio para deitar dinheiro fora né sim. agora uma coisa é falando de dinheiro como é que está essa, a disponibilidade de, do investimento nas startups por, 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 por via dos bancos comerciais, né? Porque por exemplo, eu, eu sei que a nível das startups e tu falaste bem da questão dos do seed rounds e tudo mais. Eu, eu gosto eu gosto muito de, de, de dizer que a parte do invest, invest, angel investment, né? ou angel investors, ou investidores anjos, hum. que, que nós já fazemos esse mão desde sempre o, o, ah, ocidente, o ocidente deu um nome é bonito, mas nós já fazemos isso okay, que okay. é? kidap Não, não, up, <laughs> não é as <laughs> é nossas famílias sim. são há anos os nossos investidores anjos ah, várias sim. vários de nós começamos negócios a pedir dinheiro à mãe, ao pai, sim, ao sim. tio a amigos que é vamos todos pôr um, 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 um bocado para ver como é que esse semana vai dar e fazes e fazes é. negócios nesta base né mas eu gostava de saber se os bancos comerciais já têm uma maior eh, eh, sensibilidade para investir em negócios como que são feitos a partir da aplicação quais, quais são os desafios nessa área um, sinceramente eu diria Bem, é uma resposta de, de, de duas fazes: sim e não. Ok. A okay? Uh, primeira cena do do, do dos três Fs, né? Family, friends and fools, que é o que o West uh, chama. <laughs> Adoro os fools. Os fools. Yeah. É, os fools são aqueles amigos sabes que não vais pagar. Mas yeah, yeah. A mãe já sabe que é dinheiro dado, eva vai, <laughs> leva, esquece depois. Mas pronto. Um, relativamente aos bancos. Normalmente os bancos não gostam ou não têm perdão, uma política de investir em projetos de alto risco. As startups por si só são uh, projetos de empreendedorismo de alto risco. Em Angola não há uma cultura ou não é normal uh, os bancos emprestar dinheiro ou investir em um, startups de alto risco. E nós não temos os chamados VC, que é o Venture Capital, uh -huh. são empresas de, de investimento para capital de risco alto, né, em yeah. de, nós ainda não temos uh, este tipo de, de investimento. Okay. O que está a acontecer é alguns bancos estão a criar departamentos para, para investimento em capital de risco, mas não é focada em startups. Yeah. É no tipo de negócios, dentro daquilo que é o modelo de negócios de cada banco. Okay? Lembrar, yeah. Cada banco tem o seu Próp uh, próprio sí. modelo de negócios. Infelizmente, nós startups, em termos de investimento, temos muita dificuldade de ir buscar financiamento. Yeah. Os bancos não emprestam dinheiro a startups, não investem em, em startups por causa do alto risco de perda. Uhum. Uh, nós não temos uh, uma cultura de investir, por exemplo, que os americanos uh, têm a cultura de investir constantemente em várias empresas, em vários tipos de negócios, nós não temos essa cultura. Já foi criado um, um Angels uh, Investor Club. Que, que tem estado a fomentar nos últimos mais ou menos dois anos esta iniciativa das pessoas começarem a investir em valores mais pequenos e estão a ser criados mais clubes de investimento, yeah. uh, mas isso é a título privado, não estão ligados aos bancos. Sim, eu o ano passado, a, a Unitel, um, a, eu acho que este é o segundo ano que faz o Investors Club. Sim, sim. O, o, o ano passado eu, eu tive, tive lá, eu tive lá a trabalhar como mestre cerimónias Esse ano, graças a Deus, voltar de novo e, e, e tive então a oportunidade de ouvir um bocado daquilo que está a acontecer a nível do ecossistema. Uhum. É, teve lá o Eduardo Clemente, que Sim. tu deves conhecer, Sim, que conheço. também é investidor anjo e, e faz um, um certo uma série de trabalhos como consultor para, para várias iniciativas e tudo mais. Uh, mas eu percebo é que há um movimento maior no, no, o, o movimento do ecossistema de startups e empreendedorismo digital tornou-se mesmo uma coisa real. Sim, né? é real. É, já não é uma não é, Hoje até já existe uma associação, mas naquela Sim. altura eu não sabia sequer da iniciativa da criação de uma, de uma, de uma associação. Mas é, é extremamente interessante ver isso e eu acho que este crescimento, esse barulho que, que se faz esse, como se diz no, no, na linguagem de hip-hop o base né? que está-se a criar à volta disso, achas que eu, eu acho, e gostava de saber o que é que tu achas que vai criar aqui uma maior confiança a nível da, da, da banca da, quando falo da banca, a banca comercial, tradicional né? da banca tradicional em relação a investir em startups é paz Estão mais organizados, eh, eh, criam mesmo. Mas porque startups fazem combo, não é, não é? Algumas startups que estão aqui no nosso mercado já fazem mesmo al algum dinheiro. Ou se não fazem, de parecem fazer. Sim, há startups que, que fazem dinheiro, sim. Há se senão já estariam desaparecidas. Um, eu acho que o base uhum. está. A chamar a atenção okay. sim, dos bancos. Ok. Mas não é normal, vamos falar em termos mundiais: não é normal os bancos um, investirem em startups. Não. Normalmente o banco investe em, em, em real estate, que é imobiliária, uhum, uhum. que é o modelo de negócios que eles já têm permanente. Sim, tem, controlado. Um, normalmente títulos do, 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 do Tesouro, tesouro. Sim. do Governo. Sim ou então talvez negócios relacionados em termos à indústria porque aí eles podem ou uh, revender depende né do, do modelo de negócios o que eu acho que pode ser benéfico para as startups é eles criarem pacotes específicos para as startups para que ela como empresa tenha custos mais baixos dos serviços prestados que as os bancos disponibilizam para empresas pequenas, PMEs uhum. serem ligeiramente diferentes para as startups. Por exemplo, as startups têm muita uh, necessidade de ter acesso a moedas estrangeiras para pagar serviços online. Então, é normal que os bancos possam facilitar o acesso a divisas ou a um cartão de crédito. Eu penso que é mais nessa linha que podem vir a beneficiar aquilo que é o crescimento ou o início, na fase inicial, por exemplo, dar umas condições em que o custo de manutenção da conta seja ligeiramente mais barato que o normal aí sim pode funcionar mas em termos de investimento eu acho que ainda temos um longo caminho por fazer ou até mesmo empréstimo porque normalmente eh, eles não emprestam dinheiro a mas, mas eu acho isso também um bocado estranho porque imagina durante um tempo eu pelo menos soube que o pouco o, pouco, o próprio banco central uhum. o regulador tinha uma incubadora de startups. O próprio BNA. Exato. Se, se eu não tenho erro, se calhar posso estar errado. Mas, mas, de Lispa. Sim. Exatamente. Havia Lispa. Sim. Uh, o INAPEM tinha uma incubadora. O, a própria Unitel tem até hoje uma incubadora. Exatamente. Uh, então, eu, eu sinto que há um conjunto de iniciativas para incentivar o aparecimento de startups. Feitas até por entidades do Estado. Correto. É? Então, para mim é um pouco contraditório que o regulador esteja a incentivar o aparecimento de startups e depois os regulados, <laughs> ou seja, os bancos, que são, claramente, são bancos são comerciais, são entidades privadas. não? É? Privadas, N sim. Não, Eles vão fazer aquilo que tiverem Tem o que fazer. O direito de. Mulher oh, é, ou não? É como se diz nos hotéis e nos restaurantes de direito a acesso, né? Yeah. Yeah, o restaurante é meu, você não está vestido à altura, não entra. Yeah. Exatamente. Então, mas, mas eu sinto que vocês, como associação, têm aqui parceiros muito fortes. Uhum para fazerem um bocado desta deste trabalho de consciencialização e até de, de não sei se como garantia mas, mas de, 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 de trazer mais os bancos comerciais a, a, a participarem porque o resto eu sinto que vai ser natural venture capital vai ser natural uh, o capital de risco eu conheço o facra Sim. O facra conhece também a existência de alguns fundos que, que os próprios bancos eh, criaram uhum. eh, e fundos outros de risco. diz fundo de risco e exatamente fundos de risco eh, eh, que os próprios bancos criaram e outros bancos e outras e sinto que outras pessoas também estão a organizar e a fazer então o, o dinheiro não é para ficar parado o dinheiro deve ser investido Eu, a política dos bancos seria ao invés de entregar o dinheiro diretamente ao empreendedor Pós-incubação, eles têm uma política mais de, por exemplo, uh, patrocinar os programas, ok? Os incentivos em termos de criação. Mas agora já me incentivaste, já fiz, e agora? Pois, das duas, uma. Uh, aí está. Este é, é, é o tal, uh, infelizmente, gap que ainda yeah. temos no nosso ecossistema. Já. Yeah que faz com que nos últimos anos muitas startups são incubadas, mas depois de um tempo tem um runaway de sobrevivência tão curto que yeah. acabam por morrer. E vão yeah. para a estatística, yeah. falência técnica, não é? Yeah. Porque infelizmente nós, não, nós ainda só construímos, diria, os pilares, yeah. o chão e a parede. Sim, sim. Falta o teto yeah. para complementar o ecossistema. Yeah que é a parte do financiamento yeah, yeah. não temos acesso a financiamento é yeah, isso temos de falar e é esse ponto yeah. que por exemplo num, num dos objetivos bem definidos da associação é contribuir para políticas públicas yeah. o que é que nós queremos referir com isso nós queremos ajudar o nosso executivo a criar uma lei de startups que é chamado lá fora Startup Act ok que é uma forma de a legislação da, da, da Angola precaver os direitos dos investidores que vão diretamente investir nas startups. Ok. Vão diretamente, não passam, por exemplo, vamos supor, por uma entidade do governo que depois filtra e define e tal. Suponhamos que a minha startup daqui a 10 anos quer ser comprada por um Elon Musk. Uhum. Ele vai querer investir diretamente em mim. Antes dele chegar a Angola, ele primeiro vai perguntar, obviamente, qual é o potencial de negócio em termos claro. de crescimento, qual é o rate of return, o que uhum. é que eu posso receber como um lucro. Um, segundo, se existe uma legislação que o pode proteger se as coisas não correrem mal, isso uhum. vai o convencer a vir ou não? Ok. Uhum. E depois é que ele vai pensar em todos aqueles outros. Ok, então é verdade, o que é Angola? ela lê os relatórios não. do que é o país, cultura, falam o okay? quê? Porque hoje em dia o português já não é uma barreira. Sim. Nós vivemos num mundo tecnológico tudo é traduzido claro. num clique. Claro. Então, para os investidores, o português já deixou de ser uma barreira. É. Isso okay? é interessante falar também. É como a tecnologia quebra um conjunto Sim. de limites. Hein? Exatamente. É. Abre o mundo para outro nível. É. Agora pegas no teu telefone, falas uma cena ele e traduz. Ele, ele traduz. Yeah. Yeah, yeah, yeah. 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 Então, o, quando eu me refiro ao Startup Act, que é a lei das startups, felizmente o Executivo já um, abriu a possibilidade através do INAPEN, que é o Instituto com quem nós temos estado a trabalhar uhum. de, de vir a discutir uh, em Assembleia a, a aprovação de uma possível lei. Porque já foi reconhecido que é realmente uma necessidade. Criamos uma lei. E é urgente, porque muitos dos investidores desistem à primeira quando uh, tomam conhecimento que o nosso país, Angola, comparado a outros países africanos que já, já têm implementado nos últimos 10 anos e aprovado em assembleia lei de startups, como a Nigéria, Malawi o Quénia, o Egito, uhum. eles preferem go elsewhere, ou seja, vão preferir investir naqueles países que sabem que tem uma lei que os protege caso as coisas não corram bem. Yeah. Okay? É, mas, mas tu sabes que sim e eu eu gosto muito do facto de tu fazeres muita menção aqui a, a países africanos. Sim. Porque eu acho que um dos grandes erros que nós cometemos em várias áreas do do, do nosso país foi nós fazemos benchmark com a Europa, com os Não, Estados Unidos, é que é um contexto que é completamente distinto daquele é contexto. Exatamente. Né? É, é, eu, eu, eu fiquei muito feliz quando tu começaste a falar o nome da, da, das. Só estás-me a deixar feliz hoje. Eu começaste a falar o nome de algumas das, das, das startups. Das yeah, e eu conheço todos. Não só as apps, como os, os fundadores. Os tá então, cada vez que tu falavas o um nome, eu. Uau! esse é o Emerson, uau, esse é o Vanderlei uau, esse é então, <laughs> esse é o Cohen esse é não sei quem, e eu tipo, uau eu conheço é. todo, toda essa gente é mais antiga, e estou feliz porque são pessoas que continuam aqui, o Erickson tal está-me tá a dar voltas para vir sentar aí nessa cadeira porque está <laughs> muito ocupado e eu ando atrás dele, mas ele vem, ele vem já prometeu que vem é porque vem e, e então, mas, mas a verdade é essa é há pessoas que se estão a tornar o rosto da nosso, na nossa sociedade o rosto das startups. E é necessário que haja uma cara para as coisas. É necessário que haja uma associação que de facto vem junto vem à frente e, e, e mostra, olha, não, não nós estamos, estamos aqui, aqui yeah, estamos a trabalhar. Yeah. Exatamente. Não com as melhores condições que gostaríamos yeah. de ter, mas com aquilo que temos no momento e as ferramentas yeah. e as circunstâncias claro, né? por exemplo, Sim. ninguém esperava um Covid. Claro. Estamos a batalhar queremos é ser chamados sempre à mesa Sim. principalmente quando é para, para debater sobre o rumo do nosso país yeah. Okay. Por isso é que um dos pilares bem definidos nos estatutos da associação é políticas públicas relacionadas a startups e empreendedorismo digital. Se fosse dado a vocês... Desculpa, de não, vontade, antes que vontade. eu me esqueça. Não, eu estava a falar sobre ah, o Startup Act e a lei das startups. Eu falei na perspectiva do investidor. Eu queria falar um bocadinho na perspectiva do, dos nossos fundadores, das startups. É urgente mesmo urgente que tenhamos uma lei das startups que regulamente o nosso mercado, ok? Em várias áreas da atuação, mobilidade, um, uh, em termos de, de, de marketplace, economia, prestação de serviço, em várias áreas, saúde. Hoje em dia temos né, apps em todas as áreas, a agricultura, a indústria. É bem, né? agricultura. Sim. É. Porque? Porque o que o que é está a acontecer? Nós vivemos agora num mundo muito aberto, ok? E quando o mercado não está regulado, nós somos invadidos por outras apps mm. internacionais. Yeah. E acontece uma situação que é normal, não é só em Angola, mas o resto da África está a acontecer exatamente a mesma coisa. só que a diferença é que no nosso país nós não temos um, uma lei que proteja às startups para que o jogo seja uh, igual para todos em termos de atuação. Há startups que entraram no nosso mercado uh -huh. que fazem um sistema sort of dumping, ok? okay? Eles roubam o mercado yeah. de uma forma em que eles injetam dinheiro para cobrir os custos do serviço que está a ser prestado. Então tu o cliente final Estás a usar um aplicativo para um serviço qualquer. Estás a pagar provavelmente um décimo do que pagarias ao. Ok, não vou ser exagerado. Uhum. Um terço do que pagarias ao concorrente. Estava, tá tu estás a falar isso. Eu, eu, eu na minha cabeça, do gajo que gosta de conversar, já tô, passava de nome no Ok, na minha mas cabeça. não, sem mencionar nomes. <laughs> isso é só para resumir. É uma concorrência desleal, porque... Não. Tu cliente final estás a pagar um terço, estás feliz? É papo, boi de dinheiro por esse serviço que eu faço é. todos os dias e gasto normalmente três, Sim. quatro vezes ou cinco vezes mais, sem ter consciência de que mais de 70% por cento do serviço que tu acabaste de usufruir está a ser pago pelo investidor ou pelo dono, pelo, pelo fundador. dono fundador do aplicativo internacional. É. O que é que isso faz? Isso é uma concorrência tão, tão desleal que seja a ser, chega a ser quase um jogo sujo. Yeah. Tu não consegues competir. Por que, é que tu não consegues competir? Porque o que tu vais cobrar ao cliente final não vai pagar nem a energia nessa sala. Yeah. Um exemplo. Yeah. Porque ele não ganha no serviço que tu pagas, ele não tem retorno. Não. O, o, o modo operante do negócio dele é completamente diferente. Que é aí onde nós temos que estar a esse nível de pensar e parar e dizer, ok, qual é o real jogo por detrás deste approach, dessa, dessa, dessa iniciativa da concorrência ser assim tão desleal? Ele ganha na recolha de dados, uhum. Hoje em dia nós não valorizamos, mas dados Dados, é dados lá fora é valioso, é dinheiro. Yeah. Ele está a recolher dados para amanhã ir revender a informação colhida a potenciais interessados ou outros tipos Sim. de aplicativos que querem invadir ou entrar no nosso, no nosso país. Yeah. Sem, como o um Uber, né, um exemplo, yeah. sem A mais B. A Uber só não entrou até agora em Angola. Porque o sistema do Direct Debit, que é desconto direto em cartão de crédito, não funciona. Yeah. Se funcionasse, a Uber já estaria aqui. Yeah. Mas funciona na África do Sul, porque Direct Debit Works. Yeah. Ok? desconto direto. Então. Mas há coisas que afinal, para nós, o, o atraso afinal é bom. Mas aí está. Carlos está a rir. Ri, Carlos, estou a falar? Eh? Nós não podemos. Uh -huh. Eu estou no gozo, mas. <laughs> yeah, you're right, mas não podemos estar tá a jogar aqui só so, como é que é sueca. Uh -huh. E você tem dois baralhos no bolso. Yeah. Então eu tenho que saber. Não, esse game aqui, é algo. Tu pensa as cartas yeah. todas estão vida Tem já estou a ver sete cartas do mesmo, <laughs> mesmo ar. Como é que é? Não, algo aqui. Yeah. Não dá a perceber. Yeah. E eis o porquê que nós, associação, estamos com uma missão urgente. Yeah. Ok, de proteger aquilo que é a nossa terra. É. Já não é mais o nosso negócio. Aqui não. é já Angola. E era precisamos. Isso é de a precisamos Se, dessa lei para diz, ambos os vocês, cunhos. Uh, hum, tudo, acho que é de ano a ano, não uh -huh. sei bem, no, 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 e perdoem a minha ignorância, uh, que é, são apontados uh, institutos ou pessoas, pessoas individuais, para o Conselho da República. Vocês têm essa visão de fazerem parte do Conselho Olha, da República, sentarem-se lá e falarem sobre isso e defenderem os interesses? Eu nunca, uh, pronto, eu nunca pensei até esse ponto. Okay. Ou tenho ambição de sentar nesse conselho, okay. uh, a título pessoal. Sim, sim, não, okay? mas a falar como representante da associação. Agora, como representante da associação, sempre que for possível e formos chamados. Nós, a associação, vamos lá sim. falar. Yeah. Uh, não necessariamente tínhamos que fazer parte de um conselho, okay. como tu especificaste, sim, sim, sim. mas estarmos sempre sentados com as entidades, como por exemplo o INAPEN, que é responsável pelo é Instituto Nacional de Pequenas e Médias Empresas. Okay? Estamos em, em diálogo constante sobre o que é que se está a passar no momento, com base nas necessidades das startups atuais e comunicarmos yeah. quando já vai para além daquilo que é as nossas capacidades de atuação para podermos melhorar ou criar condições no, no ecossistema. Como, por exemplo, criar uma lei que seja aprovada e que seja primeiro apresentada à Assembleia uh, Geral da Angola para ser aprovada como, como uma lei. Né? Ou um decreto... Da melhor forma que o executivo achar. Uhum. Porque daqui para frente, penso eu, e, e espero que Deus assim o tenha, é só crescer. Yeah. Vão ser novas startups, novas ideias, novos problemas a serem resolvidos com a evolução. Obviamente que é importante nós fazermos parte da mesa, porque é aquilo que tu deste como exemplo, nós não queremos que se repita como já aconteceu no passado em algumas leis. Se vai buscar exemplos de, de, de luso, uhum. okay? de, de leis uh, luso internacionais como uhum. exemplo, seja ela no Brasil ou, por exemplo, Portugal, yeah. e copiemos sem adaptar, sem ajustar, sem eliminar. O... Contextualizar mesmo. E depois, quando aquilo é aprovado, não nos serve. Yeah. Sim, percebo. Vamos sim estudar há muitos case studies. Podemos estudar o Brasil, podemos estudar Portugal, mas acima de tudo estudar a África. Yeah. Nós temos exemplos aqui de startups de jovens iguais aos nossos jovens angolanos que estão a ter imenso sucesso sem sair da África. Uma das mais famosas é a Empesa. Em eu quando yeah. fui à Tanzânia, yeah. eu fui a Dar es Salaam. Yeah. Eu não andei de carro que eu não passasse um quarteirão ou dois e não visse o, o, o símbolo do Mpesa para é. pagamento. Sim. E maior parte do... do Começou na né? exatamente. Na aeróbia, Exatamente. Tá na Tanzânia? Ou no, seja, está aí para a região? Exato, a região. É. 90% por provavelmente, provavelmente, não tenho certeza atenção pessoal, dos utilizadores do Mpesa não têm conta bancária. É. O MPESA foi criada com foco a dar solução à população que não tem conta bancária, fazer pagamento Mas... de tudo, produtos e serviços e mesmo qualquer coisa, Eles... até financiamento. Exatamente, <laughs> eu conheço um bocado do MPESA porque quando soube do caso, quis estudar um bocado mais e fiquei impressionado. Com a magnitude e, e a forma. Um e o cash flow que eles têm, tu oh, não imaginas. E não, e aquilo é escalável até não, não acabar mais. Exatamente. Aquilo, aquilo é um pequeno país no teu telefone, yeah. faz um bocado de tudo a partir yeah. do telefone. até Western Union, desculpa de fazer a propaganda. Não, é eu, não aquilo é até mandar dinheiro para fora serve sim. como sim. serviço. Sim, sim. Exatamente. Yeah. Nós temos que ir mais à busca, e eu acredito muito nisso, de exemplos africanos. Yeah. Porque eles têm a realidade de vida provavelmente idêntica à nossa. Yeah, yeah, yeah. É muito mais similar que irmos a qualquer país da Europa ou América uh, do Sul. Yeah. Sim, é verdade. Olha, e, e, e a, a, tu falaste que mais uh, startups chegarem, virem Estão a, a nascer. Estarem a nascer. Uh, tu, tu achas que, a nível percentual, consegues-me dizer. Qual é, que é aquilo que é a expectativa do crescimento a nível de startups? Uh, por exemplo, quantas startups existem hoje registadas convosco, por exemplo? Até o momento temos não mais do que 20, 25 okay. no máximo. Okay. Estamos mesmo mesmo a começar. Okay. Até porque sem termos todo aquilo que é o procedimento legal yeah. estávamos em stand-by stand yeah. okay, uh -huh. para podermos atuar. Ontem, felizmente, foi o lançamento, já é oficial, já estamos a comunicar todas as redes sociais. Ah, by the way, pessoal, o website da sede é www.aased.ao okay. Lá tem o um link onde qualquer empreendedor digital ou startup pode se inscrever, vai fazer um preencher um pré-formulário e depois dar hora avante yeah. um, vai poder pagar uma cota anual que nós temos para individual, para startups de pequenas, médias e também temos, por exemplo, para grandes empresas, dependendo daquilo que é o nível de... www.aased.ao Ou seja, a sigla é Associação Angolana de Startups e empreendo digital o i que é só não está no site é um imude é, <laughs> é um então doravante nós com os pilares que nós temos que é primeiro partilhar informação não adianta esconder debaixo da não, cama não vamos partilhar informação queremos uh, ter uma comunicação contínua ter um newsletter uh, ter eventos onde a gente possa trocar impressões nós queremos criar programas e, e incentivar a inovação, programas, por exemplo, do género. Ainda hoje estava a falar um, com o Firmino, do, do Firmino da, da, da então, sócia Augusto Firmino. Uma tropa. E, Fazemos e, um programa de rádio juntos nós. Olha, ah, é, é, tá estamos a fazer, é, é. Olha, ótimo. E o Firmino realmente realçou algo muito importante que nós já tínhamos uh, de, debatido, é a mentoria. Yeah. Nós já estamos chegando chegar àquela idade. Temos que começar a, a entregar a tocha. Sim. Temos que fazer mentoria. Eu faço mentoria no Founder Institute of Luanda a jovens que estão a começar a, a, a implementar as ideias, né? A Sim. fazer programas de incubação do Founder Institute. Por exemplo, Founder Institute a cada programa eles uh, são capazes de ter até 22, uh, 22 uh, é. ideias para tornar em startups. Já alguns é o Founders Institute, Orange Corner, a própria Unitel tinha. Sim, antigamente mencionaste a Unitel. O Hackathon que agora tem outro nome. <laughs> Nunca me lembro do nome novo. Depois vou-me lembrar. Antigamente era o hackathon que depois, o Henrique, de... no, coco. Yeah, yeah, no Coco. Sempre, sempre. É sempre a nossa conversa. Antigamente era o hackathon que, de, de, que depois de estares lá a, durante algum tempo e recebes formação, tu podias então inscrever-te para ir uh, concorrer pra, não, e concorrer para o para o Gold Challenge, né? Sim. que não é o único caminho para concorrer para o Gold Challenge, que está quase a chegar agora à final. Os pitches finais do, do Gold Challenge né? estão para, para acontecer agora no fim do mês de. de, de Lembraste de uma. Então, conta. Eu participei do do Unitelaps yeah. 2019. Yeah. A apresentação do Final Pitch, que eu fui uma yeah. das nove selecionadas, okay. foi. No, na sala do IMAX da, uhum. dos app Cinemas ali no shopping no, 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 como é que é shopping lá toda não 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 o shopping, Ela, shopping o ao lado do, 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 da Avenida o, o shopping é? Avenida é. Yeah, shopping Avenida então aquela sala tem uma capacidade de 220 20 pessoas yeah. não, só quando chegamos lá é que nos informaram do, do, do Pronto, do, do, da capacidade da sala é. e que a sala estava cheia. Opa, tu não estás bem a ver o pânico na cara de <laughs> todo mundo. Inclusive. Sim, também precisam de mentoria para pits, pessoal. Ah, sim, sim, muito sim. Muito importante. Muito importante. Yeah. Contem comigo nessa parte, eu posso ajudar. Ah, tu, tu yeah. fazes mentoria de pitch? Essa okay. é a minha área. Falar em público, ensinar a fazer pitch, enfim, essa é a minha área. Isso eu gosto muito. Então, eu, na altura, para yeah. caso. Uh, eu, como sou uh, muito uh, metódica, uh, preparei-me ao extremo que eu pude e eu contratei um, um coach. Eu yeah. fiz fiz treinei o meu pitch com yeah. a indispensável, o, mm -hmm. o João, João Dala. Maravilhoso João Dala. Eu chamo-lhe o mestre. Ah, o mestre, <laughs> eu acho que se eu não tivesse passado por ele, yeah. eu sinceramente eu, eu, eu iria congelar quando viste as 220 pessoas ali Epá, não, é pá, as pessoas é, é, é o desafio é a sala, é aquele frio que tu sabes, na barriga que tu não consegues controlar é aquela voz lá atrás a dizer é melhor correr, não? ainda vai lá tempo tipo, não, estás no primeiro grau e estás tipo desiste, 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 desiste. ouve, vem assim mas isto é vai lá, vai so. yeah, é mesmo, não, aqui ou vai ao Racha yeah. então lá eu eu fui uh, aquilo é tudo super timing né eram yeah. três minutos de apresentação uh, e mais dois de perguntas e respostas então tu tens de estar ali três minutos non-stop a despejar informação é. como se nada fosse. Yeah. Yeah. Não, podes, não podes mostrar que estás em pânico. Não, não podes mostrar que estás em pânico, mas o cérebro está ali. Tu, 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 tu. Então eu felizmente consegui deliver, mas quando acabei eu estava a tremer. Eu estava a tremer, juro, eu estava a tremer, eu estava tipo, e yeah, acabou. Tu ficas tipo, acho que entras num estado. Irmã. Yeah, é irmã mesmo, aquele estado. Mas isso foram 3 minutos ou 30 minutos. Exatamente. Literalmente, é. tu acho que o tempo ali, não sei o que, que acontece time, não, space, para. 3D o tempo para porque pareceu um o tempo mais longo de desafiar a apresentar em frente a 200 pessoas. Mas 220 pessoas estarem lá para assistir um pitch Não, mas é era só um Pitch. E yeah, yeah, era só um Pitch. Mas tipo... era muito, mas é muito difícil ter mas tanta gente disponível para assistir. A ideia inicial era tipo, ah, não é só, tipo, o yeah, Nitelaps, um uns um Pitts, yeah. eu pensei, ah, uma sala se tiver 50 pessoas, mais o júri, o, o, como é? O staff. Yeah, yeah, yeah. Metade é que é público. Toda yeah, bem. Yeah. Não, aquilo eram 200 pessoas sentadas público. público. <laughs> Porque o staff da Unitel e tal, que estão de lado, estão tá aqui baixo. Yeah, tá, yeah, yeah. Opá, aquilo, yeah. aquilo foi um desafio. Yeah, mas é mesmo isso. Mas no, um empreendedor tem que estar, uh, seja ele digital ou não, tem, tem que estar que tá pr pronto, tem pronto para, para falar, tem que estar pronto para vender. Yeah. Uh, e, e, e eu, por estava a te perguntar do crescimento das, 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 percentual, o que é que espera para o crescimento percentual uh, a nível de projeção? Porque eu acho que ainda não é muito para se fazer. Há muito. Há muito para se Porque fazer. Porque o que acontece é... Nós ainda estamos um bocadinho na perspectiva da quantidade. Ok? E nós não podemos ir só pela teoria que... Ah, quanto mais fizermos, eventualmente teremos uh, alguma qualidade. Nós agora temos que começar a fazer o contrário. Temos que pensar mais em qualidade. Yeah. E não focar só em quantidade. Porque se só focamos em quantidade, depois não conseguimos garantir qualidade suficiente para que as startups que estão a ser criadas sobrevivam. Yeah. Que é a tal história de criar todas as condições de A, a Z. Yeah. Porque não adianta eu continuar a formar, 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 se no final do meu programa de incubação eu não sou financiada com X de dinheiro. Sim. Isso aconteceu. Mas, por, espera, eu acabei. O programa do Orange Corners, sem financiamento. Yeah. Para a academia? Sim, para a academia. Eu não yeah. tinha financiamento. Todo uh, o financiamento que foi feito na academia foi do meu bolso. Sim. Yeah. Eu corri atrás de investidores, eu tive um potencial investidor americano. Quando ele começou a ler os relatórios That das Deloides e dessas empresas, pronto, desculpa, não queria mencionar, mas já mencionei um. Sim, uma. sim, as big four. Kansas, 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 yeah. Kansas pronto, <laughs> hum, que tu sabes. Ele desistiu, ele disse, não, Angola, it's not the right timing. Não é o yeah. melhor momento para entrar em Angola para investir. Eu tive um investidor português que infelizmente entrou no Covid quando ele queria entrar para investir. Yeah. Então eu, eu sou um dos exemplos, uh, e há muitos, do quanto é. E, e olha que eu com o Americano foi uma negociação com, com memorandos de entendimentos assinados e tudo, viagens praticamente marcadas pelo Via Angola, de um ano, para depois yeah. ele dizer desisto. São processos muito longos, porque eles têm que fazer um processo de due diligence. Tu tens que mandar relatórios, tens que mandar uh, business plans com forecasts, com, com avaliações, com estudo do mercado. São processos que podem durar até um ano e depois o investidor simplesmente dizer: Olha, desisto, não quero mais investir. Yeah. Mas Entendi, é, é tá direito dele. Sim, tens razão. É necessário mudar esse cenário para que menos pessoas experimentem dessa frustração. Porque imagino que é frustrante tu, depois de um ano de negociação, o outro lado, por simplesmente, dizer não, apesar de ser o direito dele, é tu E o pior é que ficas e... sem opções. Yeah. Yeah. Não tenho a banca para ir recorrer. Yeah. Okay? Não tenho uns vices aqui para ir bater a porta. Yeah. Angel, Investor se calhar já esgotei todos o que havia aí. Os meus amigos já tô, nem mãe, me tô, mas Já nem querem ouvir falar disso. Já, não, não, start que é, ma, ma filha. De novo essa conversa. Start trupe. truques, truças, trupe, trupe. não vou falar, outra tá para lá, sai lá, mas é aqui, vai lá. A minha mãe para até entender Start-up. é, hey, meu irmão. Foi um processo. Hoje ela já entende. É, é claro. Mas foi um processo. Mas é normal. É normal. Então, epá, nós gostaríamos nós que já já levamos muita porrada ao longo dos últimos cinco anos gostaríamos de minimizar essa, essa, essas dificuldades sim. e ter o caminho de Z todo bem estruturado bem feito sim para além disso e eu acredito que ainda há necessidade nós precisamos de casos de sucesso sim não é só casos ok implementamos é casos de sucessos sim finais e finalizados como exemplo nos e Estados Unidos. Exato mesmo, que deu mesmo combo. Um exemplo a sei lá qual foi uma startup que o Facebook chegou o e é? comprou por uh, x milhões. Olha, o YouTube quando começou? YouTube sim. YouTube foi comprado pela Google. Exatamente. YouTube foi comprado por uns meros uns meros aí uns centenas de milhões, duzentos ou em 300 eu, milhões. Quatro anos depois. Quatro anos depois passou o um valor de avaliação de um bilhão. Yeah. Yeah. Não que eu queira que aconteça o mesmo yeah. sucesso que aconteceu com eles, mas aqui pode acontecer o mesmo, mas valores mais pequeninos. Não, vamos falar do um milhão, de um milhão de dólares, valores yeah. também, sim. E se posso, mas como estamos a falar de um nicho pequeno, yeah. então, pronto. vamos falar sim. só do um milhão. Mas nós precisamos de, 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 de casos de sucesso. Mas isso para acontecer, temos que mudar o ambiente, yeah. temos que abrir mais o nosso país. Yeah temos que ter leis houve agora uma lei interessante da abertura do visto de investidor uh... é uma lista grande de países in, uh, que não, podem que entrar não é de turista não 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 sou viu de turista para acaso não viu de investidor não, não acho que seja turista eu acho que tem a ver com investimento é um ah, país é yeah, um país grande da lista de, da lista que podem vir a Angola uh, sem visto sem visto investir não sem é, não é por muito tempo mas, mas podem vir e podem vir. Acho que é três meses o máximo que podem cá estar. Isso é ótimo é, é maravilhoso. Temos que é. abrir é. mesmo o um país. Yeah. Porque, epá, os nossos países aqui ao lado fazem diferente, provavelmente, yeah. essa essa iniciativa e, yeah. e estão recebendo investimento. Yeah. Eu, por exemplo, se fosse ao Ruanda, eu há tempos vi uma imagem de quanto custava uh, uh, em todos os países da África o preço da abertura de uma empresa. empresa. Angola não é o mais alto, muito longe de ser o mais alto. Okay. Há, há países bem, bem mais, mais altos. Okay. Yeah. Há países que para abrir uma empresa não gastas menos de 4 mil dólares. É mesmo alto. Mas depois tens países tipo o Ruanda que é de graça. Yeah. Estás a perceber? Então, há é, é, aqui umas políticas, né? Que yeah. uma estratégias de, de política que podem ajudar a melhorar Sim. e atrair eh, eh, o, o investimento mas olha, Disa, infelizmente o tempo acaba. Já foi, da agora ah, já sabes, isso aqui quando a conversa está a coiar o, é o tempo base, então eu gostava que tu por favor deixasse aqui algumas, algumas uh, uh, palavras uhum. para quem quer entrar no, no mundo das startups, o que, que, quais são os pré-requisitos para alguém saber que estou pronto para abrir uma startup estou pronto para investir o meu tempo nisso é? Uhum. ou startups, ou se tornares um empreendedor digital isso é a minha primeira pergunta para, para, para tu fechares e a segunda, para aqueles que já estão envolvidos calhar um apelo para se juntarem à associação e de algum modo também uma palavra de, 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 de motivação para aqueles que estão já quase prontos a fechar a porta porque, pá, não estou a aguentar Olha, para quem quer começar, o melhor que eu posso aconselhar é Juntem-se aos vários programas que já existem. Hoje temos programas de incubação espalhados por várias uh, entidades, até universidades, instituições. Estão a nascer cada vez mais centros Desculpa para a incubação. Pelido, é porque senão a minha cabeça não vai parar de me perguntar. Mas estes vários estão no país todo ou só Luanda? A maioria poderá estar em Luanda, okay. mas eu sei que o INAPEN yeah. tem agora um programa para, pelas instituições que eles têm, pelas províncias, sim, sim, sim. também ter programas de incubação okay, para que os jovens. É porque nos vêm de todo o país e sim, fora do país. Os jovens então. que tiverem nas yeah. outras províncias informarem-se yeah. quais são os programas que, que eles têm de incubação. Há alguns que podem ser feitos até mesmo à distância yeah. ok via online. Se não estou em erro, o Founder Institute é um desses que pode ser feito online, não tem que ser 100% presencial. Uh -huh. Inscrevam-se, pega na ideia, tira do papel, uh, desculpa, pega na ideia, tira da mente, põe no papel. Yeah. Okay? temos que pôr no papel para aprender a criar business plan tem que saber, uh, aprender o mínimo que são aquelas skills as habilidades e competências para nós sermos bons gestores e implementadores quando eu digo implementar é saber vender aquilo que é o nosso produto, nosso serviço yeah. porque a startup ou o negócio só vai em frente se nós estivermos mesmo lá a preocupar-nos em fazer dinheiro, startup tem que estar tá focada em fazer dinheiro para poder sobreviver, para poder crescer Após ele fazer um MVP, né, que é um Minimum uh, Viable Product, que é uma espécie de protótipo uhum. do negócio ou do produto que ele quer implementar. Que é o tem MVP. fases, não é só ter a tua ideia, vai só. Não, tem sim, tem fases. É, não, é, é preciso repetir é preciso isso. É muitos, do, muitos dos nossos jovens também, ele hoje está a conversar uma coisa com o um amigo dele, tem uma ideia, sim. então ele decide, não... <laughs> Essa é a minha ideia mesmo vai virar negócio depois, frustra-se porque não fez todas estas fases. Sim, convém, yeah. convém de preparar-se. Yeah. Convém, preparar-se. Eu, por exemplo, quando fiz parte do, do programa do, do, do Orange Corners, né, passada a publicidade, eu, eu tive que aprender várias uh, um, habilidades e competências, até mesmo marketing, para poder yeah. fazer a né, venda do meu produto. Yeah. Então, é, é preciso testar. Se calhar tentar vender no seu meio de amigos para perceber se realmente há mercado. Yeah. Se houver mercado e ele ter já um business plan, a ideia posta no papel, tudo bem estruturado, aí sim eu incentivo a irem criar a empresa yeah. para depois legaliz legalizar o um negócio e torná-lo funcional. Sim. Só depois de legalizar a empresa é que vem ter conosco... Como associação, porque nós não podemos aceitar ainda ideias como um embrião. Sim, nós precisamos é já tem do negócio ideia. a ser, ou seja, implementado. Então, quando tiverem o um NIF, que é importante, não. aí sim vêm registar na Associação e registrem-se no INAPEN, porque o INAPEN tem um serviço de certificação de produtos feitos em Angola não. que poderá ajudar muito em breve se correr tudo bem até a um incentivo fiscal porque nós estamos também nessa, nessa uh, negociação né? estamos a tentar ver se conseguimos que as startups tenham um certo incentivo fiscal porque às vezes uh, a startup não faz dinheiro como uma empresa normal e a Sim. forma como somos taxados não é tão justa quanto outra empresa normal a trabalhar provavelmente na mesma área Sim. porque por exemplo na área de mobilidade Uh, os drivers, os condutores, eles são terceirizados, uhum. eles não são funcionários da app. Então, mas não entendo, se não vou sim, começar sim. já a mergulhar. Respondendo à questão dos novos, por favor, tem aí o caminho já traçado, é só pesquisar, visitar e se tiverem qualquer questão, entrem em contato com a associação, nós ajudamos em, em, em guiar-vos para os contactos certos. Quem já está a funcionar no mercado, por favor, registem-se com a associação. Nós estamos aqui para vos ouvir, principalmente as dores. Nós precisamos de ter sempre um, total informação do que é que são as necessidades e o que é que é preciso ser feito para podermos comunicar e ser a voz para com o governo e não só, até mesmo representação internacional. Um, e qual era a terceira? Eu estava a dizer que era sobre um eu estava-te a dizer que, em relação às pessoas que já estão a, a, de Sim. facto com as suas startups e yeah. a. Venham ter connosco. Yeah, e, os, e, estes, e, e os que estão num momento em que pensam em fechar as ah, portas. É os que estão a pensar em fechar. Olha, eu acho que o melhor conselho é. Não fecha tudo, congela só o NIF. Ok? Que é para não estarmos a, a, a abrir falência técnica ou pagar taxas necessárias. Façam uma espécie de. de Reajuste do plano de negócios, ok? Porque o mercado está sempre a mudar, as necessidades. Talvez possa haver uma forma de criar outras formas de rendimento para que o negócio não afunde. Obviamente, não fiquem sozinhos, peçam ajuda, é a única forma. Vocês estão a passar por algo que provavelmente outro empreendedor, outro fundador, outra startup já passou. Talvez nós possamos ajudar com uma solução viável. E é para tentar, né? Sabe que empreendedorismo é isso: é tentarmos, não desistir, cai de novo, levanta, até se grande Eu estava aqui à procura, fui mesmo procurar na internet, mas não, não, mal, não, não encontrei. É, queria me lembrar qual era o nome. Já encontrei. A NIP que era a Agência de Investimento Estrangeiro e Privado de Angola. Sim. Uh, Eu lembro-me. Foi extinguida, sabes? Foi né? extinguida, já. Sim, sim, Agora sim. tem a IPEX e tudo mais, mas a ANIP. Não, tô... não vais falar o porquê, não. Tô... Não, nem pensar. <laughs> mas a ANIP, a Anip, né? no tempo vez. da NIP, houve uma, um, um conjunto de incentivos fiscais dados às empresas que decidissem abrir a sua sede, a sua fábrica e tudo mais, fora de Luanda. Ou seja, havia fora das capitais das, sim, das, das, das para províncias, em... para poder haver a diversificação, sim. mais emprego noutros locais sim. e tudo mais. E porquê que eu estava aqui? O meu cérebro Lembra, fez essa sim, ligação. O meu cérebro fez essa ligação, porquê? Porque nós muitas vezes estamos à procura de incentivos. Estamos à procura de, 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 de conseguir aqui que o Estado se junte a nós e que crie condições de trabalho melhor para nós. Mas depois somos nós próprios que uh, ao invés de sermos sérios naquilo, naquilo que, que é o nosso trabalho e fazermos aquilo que nos co comprometemos a fazer no início de conversa, uhum. mudamos a história assim que temos acesso a financiamentos, assim que temos acesso a apoios, assim que temos acesso a incentivos. Então, aquilo que eu queria deixar aqui, do, do que a Lisa esteve aqui a falar connosco, é que estamos num momento de mudança Então Sim. temos também que mudar o nosso mindset. Exatamente. E se a associação está aqui e está -se a se esforçar para fazer esse trabalho para conseguir encontrar então soluções que vai ser para o bem de todos. Uma vez que se encontra essas soluções, não vamos ser nós a, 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 a des, como é que eu posso descredibilizar Aquilo que é todo um movimento que está a ser feito há muito tempo pelas pessoas que começaram esse movimento de startups e, e hoje em dia querem dar passos mais sólidos e vem um novato qualquer, ou, ou alguém que supostamente já estou cansado e já conseguiu o meu financiamento, vou bazar com o Kumbu, porque as pessoas às vezes par não param para entender que. As suas ações, dele, da ação dele isolada, uhum. acaba por influenciar a todo um ecossistema. Né? Então, mudar aqui um pouco esse mindset, tornarmos-nos mais sérios, não é porque é uma startup que é uma brincadeira, não é porque estás a fazer empreendedorismo digital que, é epá, faço quando dá. Não, tem de haver aqui a seriedade, tem de haver aqui a formalização das coisas, tem de haver pagar taxas, para evitarmos depois ser todo um movimento, todo um ecossistema cultural lutado com aquilo do pior que há, né? Então era só isso que eu queria Exatamente. falar. Exatamente. Principalmente numa era digital é, tudo, tudo vai rápido para a internet tudo fica registado, é. tudo vai rápido, Epa, o benefício é aquele benefício de curto prazo é. e afeta todo um ecossistema como tu é. disseste é. Epá, não, eu, eu, nós temos que pensar como um todo já. Não, não podemos continuar a pensar como um indivíduo. Yeah. Como um todo. Yeah. Se um da, uma das nossas startups for muito sucesso ou muito bem sucedida em vender a sua app, yeah. imagina para uma grande vice abre, americana. Abre, abre portas para todos. Isso é só o primeiro. Yeah, yeah, yeah mais virão. É. E esse founder, esse fundador angolano, olhando agora, by the way, parabéns Sim. à equipa dos angolanos que ganhou o segundo lugar no campeonato global de robóticas. Ah, Olha, não, não sabia disso. Depois manda a notícia. Já, muito Nós bom. temos talento, é o que já. eu digo. Eu estou eu sempre a dizer isso. uma equipa de robótica. O meu pai teve uma iniciativa de levar uma equipa de robótica para a China há muito tempo atrás. Uns putos que são estudantes do, do colégio que, em que ele é sócio, ele e a minha mãe né, têm um colégio e juntaram os -se seus estudantes e mais uns outros putos e foram fazer um campeonato mundial de robótica já há uns anos. Já há uns anos. Já. É o que eu digo: talento para mim existe. Hum, em yeah. todo o mundo yeah. existe muito talento em Angola nós não somos nem menos nem mais yeah. o que não existe é acesso yeah. a oportunidades yeah. de igual modo isso não existe e isso yeah. temos que ser realistas e temos e nós temos temos que mudar é isso yeah. nós temos que mudar nós temos que permitir yeah. e a internet um faz jovem isso, né? do ISPTEC um exemplo yeah. que agora tem lá programas excelentes onde yeah. eles estão a fazer de incubação de ideias um, eu lembro-me que eu estive no, no uh, Angola Startup Summit uh, no início desse um ano. sucesso. Que foi, foi muito sucesso, bom. É. E eu vi lá uma invenção de um jovem angolano que ele fazia as, a parte de baixo das vassouras hum. com reciclagem de, de, de plástico de, de garrafa. Uau! E a madeira nacional. Só que a forma como ele prensava e cortava. As garrafas de plástico, eu quando olhei, aquilo era um fio perfeito, como se fosse uma vassoura normal, super resistente. É. Tudo feito com materiais em Angola, ou é. seja, reciclado e madeira nacional. Madeira nacional, nós temos das melhores madeiras da África. Então, é, é. eu pergunto-me: por que não temos mais jovens como ele tendo a mesma oportunidade é. para criar coisas do género? É isso. Olha, e é, nós não vamos sair daqui. Não vale a pena. Vamos ter. Ei, é, não, não, um tu e eu acho que era muito capaz de ficar noite. <laughs> então, olha, quero te agradecer uma vez mais pela tua disponibilidade, Lisa. Muito obrigado mesmo por ter estado aqui. Só convidar a voltar. Yeah, volta, volta mesmo. Vamos convidar, sim senhora. Agradecer a todos vocês que assistiram, a você que pôs o like, seguiu a página partilhou esse conteúdo, porque de facto nós podemos sim partilhar conteúdo que agrega valor. Por favor, vamos começar aqui nesse processo de mudança de mindset e começar a partilhar coisas que verdadeiramente te ajudam a mudar a tua perspectiva sobre as situações e encontrar soluções interessantes para aquilo que são os desafios que tu tens. Yeah? Vamos lá, faz a tua parte. Estamos juntos, até daqui a 15 dias.